12h28, já de volta ao vivo com o Forró Ideal que tá aqui. Jorge, meu amigão, tudo bem, rapaz? Me disseram que você é o galã de Parintins. A gente tá ao vivo lá pelo canal 22, que beleza, hein? Beijo, meus conterrâneos de Parintins. Dia 5 nós estaremos aí com vocês, ó. Aguardem Forró Ideal aí de volta. Essa cidade maravilhosa que é a minha terra. Tenho muito orgulho, onde quer que eu... Bacana, eu bacana. É, terra dos artistas, é, como a galera fala. É de Salvador. Beijo. Ei, bicho besta. Assistindo pela internet. Ei, Ricardinho, fala pra mim aí, rapaz. Fala pra gente aí sobre a gravação desse DVD. Rapaz, quarta-feira a gente aguarda toda a galera, toda a equipe aí, você também, Amaral. É, quarta-feira agora no Boteco Ideal, nossa casa, que funciona toda quarta-feira. Bacana. E dia 2 agora coincidiu, a gente faz essa festa maravilhosa aí, nessa quarta. Vocês estiveram ontem lá na grande vaquejada de Iranduba, não é isso, rapaz? Vaquejada que foi lá no Parque VR, num patrocínio da Ingrid Formoso, do Formosão. Vai até domingo, tô lembrando aqui, fazendo lembrete aqui pro Cristiano Loureiro, foi bom show. Inaugurando e iniciando, né, com o Forró Ideal ontem lá, graças a Deus a galera compareceu em massa. Hoje tem mais, amanhã... Parque VR. R de vaquejada, e olha, né? A estrutura é boa de mesmo. Primeira, gigantesca, assim, coisa nacional mesmo, muito legal. Bacana, pessoal, agradeço a presença de vocês aqui pra gente encerrar o programa de hoje, desejando um fim de semana especial pra você que tá aí do outro lado. Telefone do Forró Ideal tá na tela pra contratações. Você que tá aí a fim de investir na banda também, não falta espaço, né? É verdade. Se quiser ligar, liga aí pra qualquer evento. Tio Dacinho tá aí, tio Dandan também liga. Quero aproveitar o espaço e a audiência aí e mandar um... Os telespectadores mandar um alô para as Idealetes que pediram alô no WhatsApp. Tô falando, eu não tô de ver. Pediram alô no Facebook. Vamos arrumar um casamento para você lá no Agora é Festa, rapaz. 12h30, Forró Ideal. Boa tarde, ótimo fim de semana. Pra cima! Vamos tirar onda. É nessa quarta-feira, é no boteco, é gravação do DVD. Bora, DJ Daia. Bora, Adriana Oliveira, mulher do DJ Daia. Equipe Sangue Azul. Playboy que é playboy, tira onda de bacana. Playboy que é playboy, tira onda de bacana. Chama as gata top pra dar um rolé na lancha. Chama as gata top pra dar um rolé na lancha. Balada open bar, sem limite pra beber. Tequila e chamou para as meninas, desce aí. Balada open bar, sem limite pra beber. Tequila e chamou para as meninas, desce aí, desce aí. Hoje eu não tô bom pra beber. Hoje eu não tô bom pra beber. Eu tô excelente. Garçom, ajeita o cama. Dona Maria, bota água no feijão que tá chegando, Ricardinho. Hoje eu não tô bom pra beber. Vai. Hoje eu não tô bom pra beber. Eu tô excelente. Dança, bombeiro. Garçom, ajeita o camarote e traz. Aí, libera as meninas que tá comigo. Bota a pulseirinha nas meninas. Libera elas na VIP. Libera elas na VIP. Vai. Bota a pulseirinha nas meninas. Libera elas na VIP. Libera elas na VIP. Hoje eu não tô bom pra beber. Hoje eu não tô bom pra beber. Eu tô excelente. Garçom, ajeita o camarote e deixa a conta. É tudo nosso. Hoje eu não tô bom pra beber. Eu tô na pegada, acordei, eu tô no agora. Eu tô excelente. Garçom, ajeita o... E além de excelente, bota minha banda. Além de excelente, hoje